Sejam bem-vindos, terceiro ano, à nossa aula de informática, aula número 7. Hoje o tio Danilo vai iniciar essa aula falando sobre um novo assunto, na página 20 a 23 em nosso livro, ok? Na página 20, aqui ó, iniciando, tem assim, entendendo a evolução do computador. E aqui nosso amiguinho Jobs, certo? Aqui ó, fazendo a sua pesquisa sobre essa evolução, certo? E como esse computador é indispensável hoje em nossas vidas. E com isso, turma, olha aqui, nós temos essa imagem, certo? Essa imagem é a imagem do primeiro computador. É só uma ilustração, claro, né? Mas aqui é a imagem, né? A ilustração do nosso primeiro computador que existiu. Certo? E o primeiro computador, como o tio já falou, era muito, muito, muito grande, né? Tinha muitos fios, precisava de uma sala com muita refrigeração, porque ele esquentava muito, e também precisava de muitas pessoas para operar um único computador. Ok? E aí, o tio já falou, né? Já explicou isso para vocês, o nome dele, qual era? ENIAC. Certo? O nome desse primeiro computador registrado na história. E aí, certo? Depois que tivemos o primeiro computador, as coisas começaram a evoluir. O computador ele foi diminuindo de tamanho e ficando mais inteligente e mais rápido. Olha só que interessante, né? Porque o primeiro computador ele só fazia cálculos simples, só um mais um. Certo? 2 mais 2, só cálculos extremamente simples, ok? E com isso, quando ele foi evoluindo, evoluindo, ele se tornou menor, certo? E mais inteligente, mais rápido. E dentro de um computador, turma, para a gente começar a ter uma noção, o primeiro computador utilizava isso daqui, ó. Parece uma chupeta, né, turma? Parece um bico, uma chupeta. Mas isso daqui é chamado de válvula, certo? E essa válvula, ok? Ela era como se fosse uma lâmpada que ficava acendendo e apagando. E ela era grande, era assim, nesse tamanho, por exemplo. E no primeiro computador existiam várias e várias delas, certo? Ela só existiu nos primeiros computadores. Hoje em dia não existe mais válvulas dentro de um computador. Ok? As válvulas, elas sofreram, certo, uma evolução e começaram a se tornar isso daqui, ó. No lugar das válvulas foram criados, né, e adicionados no computador transistores que são pequenos e microchips que também são pequenos. O nome micro é de mini, ó, menor, certo? Microchip. Certo? Então, nós temos os transistores, certo? Não preciso dizer aqui a data que ele foi criado, mas não tem necessidade nesse momento, mas eles foram desenvolvidos em 1970, muito tempo atrás. Eles eram maiores. Com o tempo eles foram diminuindo de tamanho, os microchips. Certo? E nós temos também o circuito. O circuito é o local aonde ficam os microchips, certo? Os microchips ficam soldados aqui no circuito, certo? E no circuito tem os caminhos de ligação entre os microchips, porque em uma placa de computador existem vários microchips, certo? E com isso, com o circuito e com os microchips, nós temos um computador desktop, esse menor que a gente utiliza em cima da mesa. O tio também trouxe aqui para vocês, certo? O quê? Eu trouxe para expor aqui para vocês, certo? Isso. Isso aqui é a placa-mãe, é um circuito, toda essa parte azul, certo? É o circuito da placa-mãe. Ok? É o circuito, como vocês viram ali na imagem. Ok? E aqui, ó, por exemplo, os microchips, ó. Esse daqui é um microchip.
Certo, aqui ó, também, ok? Eles têm muitas perninhas, certo? Olha aqui, mais um microchip. Aqui tem outro, ó, outro microchip, certo? Então, em um circuito, esse daqui é o circuito, essa parte aqui é azul, fica soldado. Olha aqui por trás como é. São as soldas, certo? Então, eles ficam soldados. Todos na placa mãe. Temos vários chips. Nós temos os transistores por aqui, tá? Temos alguns transistores, certo? Por aqui também. Então, veja, embaixo desse canto aqui, ó, que parece é um prédio, alguma coisa assim. O que é que fica nele, certo? Aqui nessa parte também fica um microchip principal. Certo? Ele fica aqui embaixo. Aqui também tem outro microchip. Ok? Parece, tem pessoas, né? Tem amiguinhos nossos que dizem que isso parece uma cidade. Certo? Não sei se vocês acham isso. Eu também acho parecido com uma cidade eletrônica, né? Ok? Então, continuando aqui. Deixa o tio diminuir a tela. Pronto. Com isso, turma. Né? Nós vimos aqui que o computador ele foi evoluindo de tal forma que o que é que aconteceu? Ele virou um computador que cabia em cima de uma mesa e hoje em dia ele ficou menor ainda. Como vocês podem ver aqui, ó, nessa imagem que o Jobs, ó, ele está pensando aqui, ó, os computadores se tornaram cada vez menores. E hoje em dia, certo? Eles, olha aqui. O notebook, que é aquele que a gente pode levar dentro de uma mochila, certo? O tablet, que todo mundo aqui já deve conhecer, certo? Ele também é considerado um computador. Porque tudo que tem, por exemplo, nessa parte, tudo que tem aqui, existe dentro de um tablet, praticamente. Só que em tamanhos bem pequenos. E esse daqui, tio, o celular também? Sim, o celular também é. O celular que a gente usa hoje em dia, ele também é considerado um computador. Porque tudo que existe aqui, certo? As principais partes dessa peça aqui, existe dentro do celular. Só que em tamanhos bem pequenos. Ok? Então, tem até nosso amiguinho Jobs aqui, né? Pensando nisso. Com isso, turma. Nós temos uma atividade, certo? Essa atividade para casa, ela vai ser feita em quê? Em uma folha branca, uma folha de papel A4, onde você vai representar o quê? Da sua forma aí, um circuito, certo? O circuito de uma placa-mãe, certo? De computador, utilizando caixas de fósforo, os palitos, certo? Pode usar lantejoulas, usem a criatividade. Pilhas velhas, baterias, pedaços de baterias que não estão mais sendo utilizadas, pedaços de fios, certo? E outros materiais eletrônicos que você acha que dá para criar a sua placa-mãe, o seu circuito de placa-mãe, certo? Lembrando que são materiais que não funcionam mais, tá bom? Então, só um detalhe. Pedir como vocês vão mexer com materiais, fios, esse tipo de coisa, mesmo que não tenha eletricidade, eu gostaria que o pai ou então a mãe acompanhassem, as crianças, no, na criação, certo? Desse projeto de placa-mãe, tá bom? Podem utilizar o tamanho inteiro da folha. Aí vocês podem me perguntar, né? Mas como é que a gente vai entregar isso ao senhor? Vocês vão estar fazendo essa atividade, vocês vão deixar ela guardada. Assim que nós retornarmos às nossas aulas presenciais, certo? Eu vou direcionar uma aula especialmente só para a apresentação, dessa atividade de hoje, porque eu quero expor, certo? É a criação de vocês em sala com todos os alunos. Tudo bem? Combinado, papai e a mamãe que estão aí também acompanhando a aula. Então,
ficamos aqui garantidos com essa atividade, tá bom? Então, eu vou finalizando por aqui. Um forte abraço do tio a todos e até a nossa próxima videoaula. Tchau, tchau!